Pessoal, tudo bem com vocês? Nesse vídeo nós vamos falar sobre o teorema das raízes racionais, um teorema muito importante que nos ajuda a determinar raízes de polinômios. Vamos ver aqui nesse vídeo detalhes sobre esse teorema e como aplicá-lo, tá? Nas redes sociais da Matemática Como Ela É, eu postei esse problema que está aqui. Vamos ler. Sabendo que o polinômio p de x igual a 3x à quinta menos 11x à quarta mais 29x ao cubo menos 31x ao quadrado mais 16x mais 10 possui somente uma raiz real que é racional, como você a determinaria? Então nós estamos diante de um polinômio de grau 5 e queremos encontrar ou pensar em uma forma de encontrar essa raiz racional que nós sabemos que ele possui. Bom, a resposta é teorema das raízes racionais. É assim que eu faria, ou que eu... Esse teorema é o que eu usaria para resolver esse problema, né? Mas o mais interessante é como aplicar esse teorema, né? Como que a gente vai usar esse teorema para encontrar essa raiz racional? Vamos lá, vamos ver como a gente pode aplicar esse teorema e o que ele diz também, né? Ok. Quando nós nos deparamos com um polinômio de grau 5 como esse daqui e precisamos encontrar a raiz, algumas raízes ou uma raiz desse polinômio, a gente toma um susto, porque para polinômios de grau 5 nós não temos fórmula para poder aplicar alguma coisa que seja parecida com fórmula de Bhaskara, né, para encontrar as raízes. Isso não existe. Esse polinômio, o formato dele, ó, ele está completo aqui, tá vendo? Ó? Ele vai aqui desde o termo que possui x à quinta, passa por todos, né? Ó, x à quarta, x ao cubo, x ao quadrado, x e o termo que só tem o número ali, não tem o x, né? Então, nesse caso, é difícil a gente conseguir fatorar esse polinômio, juntar ali alguns termos, colocar alguém em evidência e tal, para reescrever e usar a fatoração para encontrar ali a raiz, né? Então, é bem complicado também de fazer isso nesse caso aqui. Sobrou o teorema das raízes racionais. Então, vamos ver como a gente pode aplicar, tá? Esse teorema. Bom, a primeira coisa que nós precisamos fazer é olhar para o nosso polinômio e verificar se ele tem todos os seus coeficientes como sendo números inteiros, tá? E isso acontece aqui, ó. 3 menos 11, 29 menos 31... 16 e 10. Então, todos os coeficientes aqui são inteiros. Então, ok, essa é a primeira coisa que tem que ser verificada. Bom, e o que mais que ele diz para a gente, né? Vou colocar aqui no cantinho do quadro um resuminho para a gente ver os outros passos que a gente tem que seguir, tá? Bom, o que esse teorema diz, além de, né, da primeira coisa, se verificar essa questão aí dos coeficientes serem inteiros, ele diz para a gente assim: se esse polinômio, ou qualquer outro, né, possui raiz racional, possui uma raiz racional na forma R sobre S, onde essa fração aqui é irredutível, o que acontece com esse R e esse S? Esse R, ele divide o termo independente. E o S divide o termo... aqui o correto não é usar termo. Deixa eu reescrever isso aqui. É o coeficiente, tá? Divide o coeficiente dominante. Bom, o que quer dizer isso aqui, né? O que está escrito aqui? Vamos ver em detalhes. O polinômio, ele possui uma raiz racional na forma R sobre S. Se ele possui essa raiz, então, obrigatoriamente, o R tem que dividir o termo independente e o S tem que dividir o termo dominante. Mas quem é o termo independente e quem é o termo dominante? O termo independente é esse que está aqui, ó, que não tem o X, ok? Esse número é o termo independente.
independente, certo? Esse é o termo independente. O coeficiente dominante é o número que multiplica o x que tem o maior expoente no polinômio. Nesse caso aqui é o 5 é o maior expoente, né? Então, esse número que está aqui, 3, esse cara é o coeficiente dominante. Então, aplicando o teorema das raízes racionais nesse polinômio, o que nós conseguimos concluir? Ele vai ter uma raiz, se ele tiver uma raiz na forma R sobre S, então o R vai ter que dividir o 10 e o S vai ter que dividir o 3, tá? Então, nós vamos encontrar o que aqui? Os candidatos a raízes racionais, certo? Nós vamos encontrar todos os possíveis R, ou seja, todos que dividem o 10, e todos os possíveis S, ou seja, todos que dividem o 3. E vamos montar as possibilidades de frações, R sobre S, com todos os R's e todos os S que nós encontrarmos, ok? Então vamos fazer isso. Vamos colocar aqui, ó, possibilidades para o R, ou possíveis R. Vamos lá aqui, ó. Possíveis R. Bom, para o R, né, o R divide quem aqui? O termo independente, então é o 10, né? Quais são os números que dividem o 10? Vamos colocar aqui, ó, em todos inteiros, né? Mais ou menos 1, mais ou menos 2, mais ou menos 5 e, por último, o mais ou menos 10, certo? Então, essas são as possibilidades para o R. Possibilidades para o S. Então, vamos escrever aqui, ó, possíveis S. S tem que dividir o termo dominante. O termo dominante é o 3. Então, quem divide 3? Mais ou menos 1 e mais ou menos 3. Então, nós temos os possíveis valores para R, os possíveis valores para S. Então, o que nós vamos fazer? Vamos montar as frações agora. Vamos montar todas as possíveis frações R sobre S com as combinações possíveis que podemos fazer aqui, com o R e o S. Tá? Então, o último passo aqui, ó. Último não, tem mais um depois desse. Então, possíveis raízes. Olha só, vai dar uma galera aqui, né? Ó, vamos lá. S, R sobre S, certo? Mais ou menos 1 sobre mais ou menos 1, nós vamos ter mais ou menos 1. Mais ou menos 1 sobre mais ou menos 3, vamos ter mais ou menos 1 sobre 3. Né? Beleza. Mais ou menos, eu vou passar para o próximo, né? A gente já pegou os dois aqui, R, S, né? Então, passar para o próximo R. Mais ou menos 2 sobre mais ou menos 1 vai dar mais ou menos 2. Vamos seguir para a linha de baixo aqui. Mais ou menos 2 sobre mais ou menos 3 vai dar mais ou menos 2 terços. Próximo, mais ou menos 5 sobre mais ou menos 1 vai dar mais ou menos 5. Mais ou menos 5 sobre mais ou menos 3 vai dar mais ou menos 5 sobre 3. Para o próximo, mais ou menos 10 sobre mais ou menos 1 vai dar mais ou menos 10. Mais ou menos 10 sobre mais ou menos 3, nós vamos ter mais ou menos 10 sobre 3. Então, as possíveis raízes racionais para esse polinômio são essas que estão aqui. São várias, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, são 16, né? Porque cada uma delas aqui tem dois sinais, né? Mais ou menos. Então, são vários candidatos. Então, esses aqui são os candidatos. Como eu sei que esse polinômio tem uma raiz real, eu posso ter a absoluta certeza que um desses números vai ser a raiz. Agora vem a pergunta, qual deles é? E aqui é a parte triste desse teorema, temos que testar todos eles. Testar 16 caras aqui, né? Vai dar um trabalhão. Mas não vou fazer essa conta aqui porque vai demorar muito, imagina testar tudo isso em um polinômio de grau 5, vai ficar um pouquinho grande aqui, né? Mas para simplificar, né, o importante é que a gente tenha a informação daquilo que a gente precisa fazer. Certo? Tem que testar todos. E se você testar todos, você vai encontrar que a raiz vai ser essa daqui, ó. O menos 1 terço. Essa é
a raiz desse polinômio. Tá? Vou até indicar aqui, ó, para deixar no quadro aqui. Ó. Essa aqui vai ser a raiz. Então, esse teorema ele não fornece todas as raízes. Ele fornece candidatos a raízes racionais. E aí eu tenho que testar todos eles para ver qual vai ser a raiz, ou quais vão ser as raízes. Nesse caso, o próprio exercício aqui diz que tem uma só, né? Então, se tem uma só, aplique o polinômio aqui no menos um terço, deu zero, então é só essa, não tem mais para onde ir. Né? Então, essa aqui é a raiz. Então, é assim que a gente aplica esse teorema, tá? Resumidamente falando, é o seguinte, você vai olhar para o polinômio, verifica se ele possui todos os coeficientes inteiros. Se sim, segue. Se ele tem uma raiz R sobre S, o R tem que dividir o termo independente e o S tem que dividir o coeficiente dominante. Pega as possibilidades do R, as possibilidades do S, faz as combinações aqui ó, de R sobre S, monta as fraçõezinhas, você encontra as possibilidades, aplicando em cada possibilidade você vai encontrar as raízes racionais. Ok? Mais observações, pontos negativos, né? Esse exercício traz para a gente a informação de que o polinômio tem uma raiz racional. Mas você pode pegar, eventualmente, um polinômio que não possui raízes racionais. Todas as raízes são números irracionais. Se isso acontece, você vai e aplica o teorema, você vai encontrar vários candidatos, como fizemos aqui, mas na hora que você testar, nenhum deles vai ser raiz. Tá? Então, esse teorema ele tem uma condição, né? Se possui uma raiz racional, se ele tiver uma raiz racional, aí você consegue encontrar fazendo essa história aqui das combinações de R e S. Mas como nem todo polinômio tem somente raízes racionais ou nem todo polinômio possui alguma raiz racional, esse teorema pode não funcionar, certo? Você pode ter um polinômio lá que tem raízes, mais ou menos raiz de 2, mais ou menos raiz de 3. Essas são as raízes, né? Aí se você pegar esse polinômio e for aplicar esse teorema, você vai encontrar candidatos onde nenhum deles vai ser, certo? Bom, dentre os candidatos, né, nem todos serão raízes e também nem todas as raízes podem aparecer aqui. Porque você pode ter um polinômio que vai ter raízes racionais e outras irracionais, até mesmo complexas. Nesse caso aqui, as outras são complexas. Então, esse teorema só fornece as racionais. Então, se você tiver um polinômio que ele tenha lá raízes, por exemplo, meio e um terço, e as outras duas raízes são raiz de 2 e raiz de 3. Se você aplicar esse teorema, só vai aparecer as racionais aqui. Aí você vai ter que aplicar uma outra coisa para encontrar essas outras raízes, tá? Mas por que esse teorema é importante? Porque ele é uma alternativa, né? Quando você encontra um caso desse daqui, você fica às vezes meio sem saber o que fazer, né? Então esse teorema fornece candidatos, então ele ajuda a gente da seguinte forma, olha, testa esses caras aqui, porque se você testar eles, pode ser que no meio deles tenha alguma raiz. Isso é muito importante, para quem não tem nada, se você tem candidatos, né, a raízes, já é muita coisa, né? Já é uma coisa importante. Então é assim que esse teorema funciona, né? Então eu sugiro que vocês tenham esse teorema em mente sempre que forem lidar com polinômios de grau assim grande, né? Grau 5, 6, 7, até maior que isso, né? E tentem sempre aplicá-lo nessas situações, né? Primeiro você observa se dá para fatorar, se dá para isolar um x ali e tal, facilitar um pouco as coisas. Se não, recorra a esse teorema. Esse caso aqui ficou um pouco complicado, porque aqui eu tenho 10 e aqui eu tenho 3. Mas se aqui fosse 1 ou se fosse 2 ou um número menor, né? As possibilidades aqui seriam menores também, teria menos possibilidades e para aplicar esse teorema ficaria um pouco mais simples, tá? Mas a ideia está aqui, é uma ferramenta muito importante, às vezes a gente não conhece, ou alguns com certeza nunca ouviram falar disso daqui, né? E às vezes a gente esquece dessa ferramenta importante, né? E tá aí. Então fiz esse vídeo aqui para deixar essa ferramenta para vocês lembrarem sempre que tiverem que calcular aí as raízes de um polinômio e tiver meio sem saída ali, muito sem ter como simplificar as coisas, tá? Esse teorema serve para isso daí, tá bom? Se você gostou desse vídeo, curta o vídeo, deixa seu like, compartilha com quem está estudando esse assunto para que aumente os conhecimentos sobre polinômios e nós nos vemos no próximo vídeo. Até mais!